Quando chega domingo, faço tensão de todas as coisas mais belas que um homem pode fazer na vida. Há quem vá para o pé das águas deitar-se na areia e não pensar, e há os que vão para o campo cheios de grandes sentimentos bucólicos porque leram de véspera no boletim do jornal Bom Tempo para Amanhã. Mas uma maioria sai para as ruas pedindo, pois nesse dia aqueles que passeiam com a mulher e os filhos são mais generosos. O rapaz, que era pintor, não disse nada a ninguém e escolheu o domingo para se matar. Ainda hoje a família e os amigos andam pensando por que seria. Só não relacionam que se matou num domingo. Mariazinha Santos, aquela que um dia se quis entregar, que era o que a família desejava para que o seu futuro ficasse resolvido. Mariazinha Santos, quando chega domingo, vai com uma amiga para o cinema. Deixa que lhe apalpem as coxas e abafa os suspiros, mordendo o lencinho que sua mãe lhe bordou quando ela era ainda muito menina. Para eu contar isto, é que conheço todas as horas que fazem um dia de domingo. À hora negra das noites frias e longas, sei de uma hora numa escada onde uma velha põe a sua neta e vem sorrir aos homens que passam. E a costureirinha mais honesta que eu namorei vendeu a virgindade num domingo, porque é o dia em que estão fechadas as casas de penhores. Há mais amargura nisto que em toda a história das guerras. Partindo deste princípio, que os economistas desconhecem ou fingem desconhecer, eu podia destruir esta civilização capitalista que inventou o domingo, e esta era uma das coisas mais belas que o homem podia fazer na vida. Então, todas as raparigas amariam no tempo próprio e tudo seria natural, sem mendigos nas ruas, nem casas de penhores. Penso isto e vou a grandes passadas. E um domingo parei numa praça e pus-me a gritar o que sentia. Mas todos acharam estranhos os meus modos e estranha a minha voz. Mariazinha Santos foi para o cinema e outras manearam as ancas ao sol, como num ritual consagrado a um Deus. Até chegar o homem bem amado entre todos, com uma nota de 100 na mão estendida. Venha a miséria maior que todas, secar o último restolho de moral que a mim resta. E eu fique rude como o deserto, e agreste como o recorte das altas serras. Venha a ânsia do peito para os braços. E vou a grandes passadas, como um louco maior que a sua loucura. O rapaz, que era pintor, aconchegou-se sobre a linha férrea para que a morte o desfigurasse, e o seu corpo anónimo fosse uma bandeira trágica de revolta contra o mundo. Mas, como o rosto lhe estava intacto, vai a família no cortério e ficou aterrada. Conheci-o numa noite de bebedeira e acho tudo aquilo natural. A costureirinha que eu namorei deixava-se ir para as ruas escuras sem nenhum receio. Uma vez que chovia, até entrámos numa escada. Somente sequer um beijo trocámos. E isto porque, no momento próprio, olhava para mim com um propósito tão sereno que eu, que dela só desejava o corpo bem feito, me punha a observar o outro aspecto do seu rosto, que era aquela serenidade de pessoa que tem a vida cheia e inteira. No entanto, ela nunca pôs obstáculo que nesse instante as minhas mãos segurassem as suas. Hoje encontramo-nos aí pelos cafés. Ela está sempre com sujeitos decentes e, quando nos fitamos nos olhos, bem lá no fundo dos olhos. Eu, que sou homem nascido para fazer as coisas mais heroicas da vida, viro a cabeça para o lado e digo: rapaz, traz-me um café. O meu amigo, que era pintor, contou-me numa noite de bebedeira: olha, quando chega domingo, não há nada melhor que ir para o futebol. E como os olhos se me anuvoassem de água, continuou com uma voz que deve ser igual à que se ouve nos sonhos: no entanto, conheço um homem que ia para a beira do rio e passava um dia inteirinho de domingo segurando uma cana de onde caía um fio para a água. Um dia pescou um peixe e nunca mais lá voltou. O pior é pensar: que hei de fazer hoje que toda a gente anda alegre como se fosse uma festa? O rapaz, que era pintor, sabia uma ciência rara, tão rara e certa e maravilhosa, que, deslumbrado, se matou. Pago o café e saio a grandes passadas. Hoje e depois e todos os dias que vierem, amo a vida mais e mais que aqueles que sabem que vão morrer amanhã.
Mariazinha Santos, que vai para o cinema morder o lencinho que sua mãe lhe bordou. E os senhores serenos, acompanhados da mulher e dos filhos, que parem ao sol e joguem um tostão na mão dos pedintes. E a menina das horas longas e frias continue pela mão da sua avó. E tu, que só andas com cavalheiros decentes ou costureirinha honesta que eu namorei um dia, fita-me bem no fundo dos olhos. Fita-me bem no fundo dos olhos. Então, virá a miséria maior que todas secar o último rastolho de moral que a mim resta. E eu ficarei rudo como o deserto e agreste como o recorte das altas serras. E virá a ânsia do peito para os braços. Domingo que vem, eu vou fazer as coisas mais belas que um homem pode fazer na vida.